Tudo verde com vocês? Bom, gente, na verdade eu achei que teríamos uma semana tranquila, né? Depois de ter vencido no sábado. Mas tem muita coisa pra gente falar porque a torcida do Palmeiras tá muito agitada. Eu vou trazer as informações aqui pra vocês. Então eu queria pedir aquele apoio aí, deixando o like, por favor, gente. É muito importante seu like. Se inscrevendo aqui no canal, ativando o sino de notificação também. Tô todos os dias aqui trazendo informações do Palmeiras pra vocês. Inclusive ontem teve informação, mas vamos pra hoje, né? Vamos falar o que tá acontecendo, por que a torcida tá maluca. Eu vou deixar a minha opinião, quero saber a opinião de vocês. E também quero trazer aqui um assunto que é um jogador que já jogou no Palmeiras, né? No passado bem recente, que é o Alan Imperiur, gente. O Verona acabou de anunciar nessa manhã aí, tá? Que não vai continuar com o Alan Imperiur. E com isso ele fica livre, né? No mercado, o Palmeiras que não quis comprar o jogador na época que ele estava aqui. E a torcida, por que eu trouxe esse assunto pro canal? Porque muitos torcedores estão pedindo a volta do Alan Imperiur, dizendo que ele é melhor que o Ceviche, que era uma boa opção pro Abel e tal, e já outras pedindo para que ele passe bem longe do Palmeiras, que o Anderson Barros não invente, né, de falar que é uma oportunidade de mercado e contratar esse jogador. Eu acho que é o menor dos nossos problemas nesse momento, né? Porque o Palmeiras hoje não necessita. Tudo bem, a gente pode falar de uma contratação de um zagueiro. Eu acho que seria importante fazer essa contratação. Mas nesse momento, o que a gente mais precisa é de um 9. E eu falei muito no vídeo de ontem. E como eu falei, a torcida tá aí pedindo, levantando hashtag nas redes sociais, fazendo essa campanha. Mas antes de falar desse assunto, eu quero pedir a sua opinião. Porque você traria o Imperiur novamente? Ou não? Acha que já deu? O que ele mostrou aqui no Palmeiras não foi o suficiente? Eu quero saber a sua opinião sobre isso, tá bom? Vamos lá. Vamos falar então da campanha que a torcida do Palmeiras vem fazendo nas redes sociais. Pedindo um 9. Eu não sou inocente. E você, torcedor, também não é inocente. Você sabe muito bem que a diretoria do Palmeiras sabe que estamos em massa pedindo, né? A torcida tá pedindo, as mídias alternativas do Palmeiras tá pedindo. Eles sim sabem, isso com certeza já chegou no ouvido do Gagliotti, do Anderson Barros. A questão é se eles vão fazer, né? Inclusive, eu estou vendo a torcida, não vou falar dividida, porque 90% apoia a ideia de que o Palmeiras precisa fazer uma contratação, uma reformulação, principalmente no ano que vem, né? O Palmeiras precisa de novos ares. Eu acho que mais de 90% da torcida entende isso. Os outros 10%, por que eu falei que tá acontecendo uma intriga? Porque estão dizendo que nós, que pensamos dessa forma, somos mal agradecidos. Já me perdi. Ah, é isso aí, né? Que não estamos felizes com a temporada maravilhosa que o Palmeiras fez no ano passado, com os últimos anos do Palmeiras, enfim. Gente, eu entendo que qualquer torcedor que tenha essa opinião ou que tenha opinião diferente, só quer o bem do Palmeiras, né? Eu acho que o intuito aqui é saber que a gente ama o nosso clube e a gente quer o melhor pra ele. Mas eu não concordo no torcedor que chama a gente, né, assim, fala que somos mal agradecidos. Por quê, gente? Porque um passado bem recente do Palmeiras mostra que não foi tão bom assim em 2010, 2011, 2012, 2013. Não tá tão longe assim, né? O ano que vem aí, daqui 2 anos, né? Vai fazer 10 anos de anos ruins que o Palmeiras passou aí, como eu citei agora, 2013, 2014, e o torcedor tem medo de que volte esses tempos. Por quê? Porque o futebol, como eu trouxe aqui pra vocês, é muito dinâmico. Uma hora tá bem, outra hora já não tá tão bem assim, e o Palmeiras investiu muito errado nesse mesmo, com aquele diretor de futebol que muita gente ainda pede pra ele voltar ao Palmeiras. E é um dos motivos hoje que o Palmeiras não faz contratação. Porque se o Palmeiras, né, comparado com outros clubes, tá bem financeiramente, por que que o Palmeiras não vai ao mercado? Por quê? Porque ainda tem jogadores aqui dessas loucuras que o Matos fez, que o Palmeiras não consegue se desfazer e que
afetou, né, no financeiro do Palmeiras. O Palmeiras hoje não consegue fazer uma contratação de um grande jogador. Nós vencemos o ano passado, eu sou grata demais, gente, demais pelo ano que a gente fez, mas graças aos meninos da base, graças ao Abel que chegou e fez história, sim, né? Sabemos, e eu trouxe pra vocês aqui já falei sobre isso muitas vezes, que os meninos da base, na verdade, que o Palmeiras não fez uma contratação. Por quê? Por conta das loucuras financeiras, e a ideia foi dar uma oportunidade para os meninos da base. E graças a Deus deu certo, mas poderia ter dado errado, mas ainda bem que deu certo. E assim, eu acho que a gente, como torcedor do Palmeiras, a gente tem que pensar alto, a gente tem que pensar grande. Porque o Palmeiras ganhou 3 títulos no ano passado, esse ano eu não vou querer uma Libertadores, esse ano eu não vou querer um Campeonato Brasileiro. É assim que se faz um grande clube, grande história, né? Os títulos ficarão pra sempre na história do Palmeiras. O Palmeiras tem que aproveitar esse momento bom que tá vivendo, porque não é um momento ruim, né? O Palmeiras hoje briga por títulos, tem que aproveitar para conquistar o máximo de títulos possíveis, porque a gente não sabe o amanhã, né? A gente não sabe como vai ser o amanhã, a gente não sabe o que vem pro Palmeiras daqui a 2, 3 anos. Então hoje o Palmeiras precisa sim buscar e erguer taças, E fazer o possível. E eu até entendo a torcida do Palmeiras falar de reformulação, pedir outros jogadores. Por quê? Porque não confiam nos nossos jogadores? Porque oscilam demais. Porque a torcida vive pedindo saída de fulano, de ciclano, pedindo contratações de peso? Porque os jogadores do Palmeiras oscilam demais e a torcida não confia em um time que joga muito contra o São Paulo e perde pro Fortaleza, entendeu? Então assim, a torcida não entende essas oscilações que o Palmeiras, que o elenco do Palmeiras tem. Alguns jogadores em específico, mais ainda. Então por isso que tá aí uma treta nas redes sociais, porque uns dizendo que somos mal agradecidos, que o ano do Palmeiras foi muito bom e que estamos dando chilique antes do tempo. Eu acho que não é um chilique, a gente tá alertando o Palmeiras do que vem pela frente. Lógico, gente, ninguém tá aqui falando que não podemos vencer o Atlético Mineiro. Podemos, e tenho fé que iremos vencer, sim. Só que eu nem quero ficar trazendo mais esse assunto pro canal pra não ser chata, mas o Diego e o Hulk é o melhor jogador do time deles, né? E foi jogadores aí que queriam vestir a camisa do Palmeiras. Enfim, né? Nem era pra falar desse assunto, mas acabei complementando aqui pra vocês, porque o nosso adversário vai ser o Atlético Mineiro. E eu acho que o Palmeiras precisa fazer a contratação de um centroavante, porque se a bola tá chegando, os atacantes do Palmeiras estão errando 500 gols, de 500 chutes pra acertar um, então o erro tá ali, né? Impossível que só o torcedor está vendo isso, a diretoria está ciente do que tá acontecendo. O problema disso tudo é que estamos em ano político, e ano político no Palmeiras é complicado, né? Porque um querendo pensar no seu bem-estar, o outro também. E o Gagliotti tá bem de boa, porque ele vai entregar o mandato dele aí no final do ano. Então vai ser muito difícil vir uma contratação de peso. Pode ser que no ano que vem. Só que o que eu quero, acho que a ideia desse vídeo é trazer pra vocês que o Palmeiras precisa se mexer agora, porque agora estamos disputando, agora iremos disputar a semifinal da Libertadores. Agora nós iremos brigar pelo Campeonato Brasileiro. Agora, não é o ano que vem. Eu não sei o que vai acontecer o ano que vem. Eu tô pensando no hoje, no que vai acontecer daqui 2 semanas, 3 semanas, 4 semanas, no que o Palmeiras pode trazer. De mais uma taça, gente. Imagina levantar a taça da Libertadores, ser campeão da Libertadores de novo, segundo ano consecutivo, sabe? Então, eu como torcedor do Palmeiras, eu quero isso. E você como torcedor do Palmeiras também quer. Eu sei que os dois lados querem o bem do Palmeiras. Mas a questão aqui não é ingratidão. É querer ser o Palmeiras, né? Querer que o Palmeiras seja esse, continue sendo esse clube grandioso. Porque lá na frente, daqui 10, 20 anos, a gente vai falar pros nossos filhos, pros nossos netos. Olha, o Palmeiras, naqueles anos lá, o Palmeiras ganhava tudo, né? Era igual o Palmeiras de 90, dos anos 90. Então, essa é a ideia, isso que a gente quer, por isso que a gente cobra. Eu sei que o Palmeiras tá vivendo, assim, não é um mau momento. O Palmeiras tá vivendo um bom momento. Pô, tá na semifinal
da Libertadores, é o segundo colocado do Campeonato Brasileiro, mas a oscilação do time do Palmeiras faz com que a gente questione muitas coisas, inclusive a contratação de novos jogadores, porque a gente quer sempre o bem do Palmeiras. Vamos ter calma, torcida, não vamos se pegar aí nas redes sociais, não. Vamos todos se unir pelo Palmeiras, mas a diretoria tem que entender que a gente precisa de contratação. E essa campanha ganhou muita força, ainda mais no dia de hoje, né? Depois de saber que os jogadores que foram cogitados tanto no Palmeiras está jogando aqui no Brasil e não é no Palmeiras e fazendo gols. E a gente errando tantos gols. Então eu queria trazer aqui esse questionamento pro canal e quero saber a sua opinião aí sobre tudo que eu falei. Belezinha, família? Se tiver mais informações do Palmeiras mais tarde, eu volto. Tamo junto, até mais e avante, Palestra.